O projeto Ondas Limpas percorreu 2.030 quilômetros do Uruguai até o Brasil em uma ação de conscientização para a retirada de lixo das praias e oceanos. Só no tempo em que essa reportagem foi preparada, toda essa quantidade de lixo foi recolhida na praia. Tem de tudo: plástico, garrafas de vidro, roupas, cigarro, canudo e até óculos. Mas um item chamou a atenção. Em menos de 20 minutos, 70 cotonetes foram retirados da areia. A gente percebe que o hábito das pessoas é jogar o cotonete no vaso sanitário que corre, percorre toda a galeria de, de duto que vai desembocar na praia. Com tanta poluição nas praias, uma marca de bebidas convidou o Beach Walker Plácido Salles para fazer um multirão de limpeza em praias do Uruguai ao Brasil. Mas tem um detalhe, tudo a pé. Para chegar até a última parada do projeto, aqui na Enseada de Botafogo, o Plácido andou 2030 quilômetros em mais de 40 praias. Entre os itens que ele mais encontrou que poluem o meio ambiente, está um saco de plástico como esse aqui, que demora até 400 anos para se decompor na natureza. Vem muita coisa com as marés de outros lugares, vem dos rios que vem do continente, que entra para o oceano e vem para a pra praia, né? Então é uma quantidade enorme de várias coisas vindas de vários lugares. A coleta de resíduos foi coordenada pela Sea Shepherd, ONG focada na conservação marinha e preservação do oceano. Todo o material recolhido segue para a reciclagem. A ONG também faz limpezas subaquáticas. Por lá, os ambientalistas encontram imagens que surpreendem, como animais que têm que se adaptar à poluição para sobreviver. Os animais eles vivem no lixo. E o mais incrível é que eles são resilientes, eles conseguem conviver, reproduzir, mas é um ambiente totalmente. Cruel e nós, né, de, com problemas sérios de, de que não é um ambiente natural. A caminhada tem como principal objetivo conscientizar as pessoas dos riscos da poluição nos oceanos e evitar cenas como essa de muita sujeira na praia o que não combina em nada com essa paisagem tão linda.